Tá escrito fogo e gelo. Fogo e gelo. Lindão, tamo junto. Oh, foi um prazer te conhecer. É nóis. Quero que nós trome mais, hein? Você vai colar mais aí. Confia. Sabia que a galera tá me hateando? Que eu chamo você de moleque, alguém? Se você abaixar um mano, pouquinho, tu cabe na gosto, mala. É seu apelido, fala pra ele. Pelo apelido do que pelo meu nome, mano. Adão, Leandrão, Adão Leandrão, Chave. Leandrão, ele fala, não gigante. Gosta. Grande, gigante. Valeu, Brunão. É nóis, pai. Tomara aí, que eu não perca meu voo. Na moral, você não quer esvaziar não, anão vai nem da mala com você? Vamos aí. Valeu, tchau, tchau. Fui. Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pra quem não me conhece, eu sou o John e acabei de passar por uma loucura aqui no aeroporto. Aeroporto de Guarulhos tá cheio de gente, cheio de discussão. E teve uma discussão que acabou me encontrando, mano. Vi 40 pessoas fazendo a gente tirando foto. Mano, começaram a gritar. Foi uma experiência louca. Só a galera que me acompanha manja. É uma coisa incrível, tipo, amo vocês de coração, independente. Vocês podem tirar foto comigo em qualquer lugar que eu não tenho vergonha. Eu tiro mesmo, eu espero. Só não posso perder meu voo, né, mano? Falta o quê? Literalmente 20 minutos pro voo decolar. E eu não estou nem sabendo qual é o meu portão. Portão 301. Então eu tenho que correr pro 301 pra não perder meu voo. Vamos ver no que vai dar, né, parça? Rumo a Los Angeles, chegando lá no avião, eu falo com vocês de novo. Cheguei a tempo, o voo não vai decolar sem a minha presença. Estou aqui, estou numa cadeirona. Vamos dormir pra Nova York. Vai ser uma longa numa viagem. Hoje tem um negócio novo. Tem uma parada do Homem-Aranha, ó. Ganhamos um negócio do filme do Homem-Aranha. Vai ficar pra mim isso aqui, eu acho, hein? Gostei do kitzinho. Vou descansar, que vai ser agora 16 horas até chegar a Los Angeles. Isso mesmo, mas a gente vai fazer uma parada por Nova York de manhã cedo. Eu volto com vocês. Se pá, durante a viagem eu volto com vocês. Eu acho que eu vou começar a explorar o avião. Vou passar a noite explorando esse avião, que eu soube que tem umas paradas maneiras, umas passagens secretas aqui. Então, quero fazer um teste. É, isso mesmo. Do nada, tava dentro do avião para um ônibus, agora entrando em outro terminal. Olha isso aqui, mano. Que loucura é essa? Eu estou literalmente em Nova York. Eu estou literalmente perdido aqui por Nova York, porque o meu voo foi cancelado. Brincadeira, não foi cancelado não, mas eu cheguei atrasado no voo, porque tava uma fila imensa na imigração. Os atores sempre chegam atrasados. Deu tudo certo e tem um outro voo que sai daqui a 50 minutos. É bom que a gente explora aqui pelo aeroporto, vai ver umas coisinhas e vambora. Mesmo na correria, eu acho que eu não ia ter pego aquele voo nem ferrando, mano. Tinha muita fila, mas muita. Entrando aqui pela segurança novamente, eu volto a conversar com vocês. Desculpa mesmo, mó confusão, tô nem gravando direito. Eu só tô querendo chegar até o avião, cara. Só tô querendo chegar até o avião. Já chegamos. Já passei pela segurança. E o primeiro lugar que eu tive que parar foi aqui no Starbucks. Tem uma bebida daqui que, tipo, realmente não existe no Brasil. Alô, Starbucks, pra vocês precisam colocar a bebida de açaí que tem nos Estados Unidos aí no Brasil, cara. Aí eu vou aparecer todo dia no Starbucks pra começar o vlog. Literalmente, eu sou viciado nessa bebida. Já vocês vão ver. Tô sempre no Starbucks aqui na Grego comprando. É muito bom. Cheguei aqui num lounge muito chique, mano. Dá pra tomar banho, dá pra você, na moral, dormir. Tem, tipo, de tudo aqui. Tem cama, tem chuveiro, eles dão bebida, dão suco, dão água. Tem... Olha o tanto de comida que tem, cara. Esse lounge é muito top. Eu gosto de vir nele porque fica quietinho, tem internet de graça, tem as melhores comidas, aí fica de boa. Olha aí, tomar meu cafezinho da manhã. Haja comida, hein, mano. Tem muita comida mesmo. E é isso. Vou pegar meu banquinho aqui, meu lounge, ó. Só meio. Olha o tamanho dessa cadeira. Mó estileira. Enfim, vou deixar meu celular carregando um cadinho, galera. Pegar uma comidinha e já volto. Vou mostrar pra vocês meu prato. Bonito, mano, o pratão. Ovo mexido, tem um cadinho de linguiça. Tem um croissant. Aí normalmente é que nem todo brasileiro, né? A gente abre o croissant, coloca o ovo junto com a salsicha e vai tudo junto misturado. Ih, olha aqui, ó. Tem sobremesa. Sobremesazinha, ó. Várias coisas aqui que dá pra gente comer. Acho que vou pegar uma balinha, hein, mano. Experimentar uma dessas. Vou pegar o copinho, né? Isso é chique, porque se fosse lá em casa, já pegava com a mão de vez. Eu também. Uma banana e um coração. Duro. Bala dura, mano. Olha. Gostoso. Porto moderno, cheio de iPad, sei lá, essas paradinhas, né? Caraca, na moral, é o iPad da Apple, mano. Cheio de iPadzão na mesa. Caraca, olha aí.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem mais de, tipo, 2 mil iPads aí espalhados, então, pelo boto inteiro. Porque só em uma fileirinha ali tinha 12. Muito iPad, mano. Toda mesa aqui tem um iPad pra se mexer, pra pedir comida. Já passei meu ticket. Estou entrando no segundo voo. E, mano, eu recebi um upgrade de graça pra primeira classe. O voo lá de São Paulo pra Nova York, eu paguei pra estar lá na primeira classe. Eu não aguento. Eu chego lá na frente, a mulher... Lá, senhor, nós temos uma promoção pra você ir de primeira classe, né? Porque eu compro lá atrás, mano. Eu compro o mais barato possível, que é sempre bom. Mas chega a moça, começa a intimar nós, aí a gente acaba gastando dinheiro. E o bom dessa viagem agora é que, tipo, foi de graça, mano. Esse segundo voo eu comprei lá atrás e os caras colocou nós de primeira classe. Que top. Vamos poder dormir no voo, mano. Não que lá atrás não dê pra dormir, mas tipo, vira uma cama quando você tá na frente. Vou mostrar pra vocês de novo, cara. E vambora pra Los Angeles, vambora. Partiu Los Angeles, alô Los Angeles, tô chegante. Tô na enrolação dos vídeos, tô gravando quase nada nesse avião. Pula de avião, sai de avião, entra de avião, passa pela polícia, depois sai da polícia, porque fica chato, né? Isso aqui vira um camão, ó. E também, as you're showing your bags, this has been doesn't close when the flight attendant comes here at the end of the flight to close the bag. Muito bom isso, mano. Apago, eu sempre apago. Então, galera, agora eu vou dormir 5 horinhas de voo pra Los Angeles. Eu chego lá pra vocês em, tipo, alguns segundos. Eu já volto. 3, 2, 1. Fui, voltei. A gente já chegou em Los Angeles. Estamos aqui. É nóis, cachorro. Já cheguei em Los Angeles. Nesse exato momento, eu cabotei, como sempre, no voo. Eu acordei com a moça falando: opa, a gente tá chegando em Los Angeles. Tem que botar o banco retinho. Não sei o que, não sei o que lá. Enfim, eu perdi o meu passaporte. Não é possível. Não é possível. Tive que ficar lá esperando até eles acharem meu passaporte, mas tudo deu certo. Peguei meu passaporte, tá nas minhas mãos. Glória a Deus, Senhor! Só pegar agora a mala e partir pro hotel, mano. Que vocês não tem noção de como meu coração tava. Nossa, olha o meu coração, mano. Porque eu tinha meio que perdido o passaporte. Foi uma coisa que, mano, se eu pego meu passaporte, eu tenho que ir no consulado. Aí eu pago pra tirar o passaporte. E eu não tenho nenhum documento pra eu meio que, tipo, tirar meu passaporte de novo. Só tem minha carteira de motorista. É uma enrolação, uma dor de cabeça danada que ia dar. Eu não quero nem pensar. Minha cabeça dói quando eu penso. Vamos pegar nossa mala. Tô descendo uma escada rolante aqui, bonitona, cheia de LED. Ó, estamos no futuro. Aí, ó. Só esperar pra... minha mala esteja aqui, né? Já quase perdi o passaporte. Já perdi, meio que perdi o voo mais cedo. Só falta agora minha mala sumir. Aí é o cúmulo. É o cúmulo da sorte. Sempre positividade. Eu pedi um Uber aqui e tá aqui uma BMW de ouro que tá vindo me buscar. É o destino, mano. É o destino falando pra mim não vender a i8. É o destino. Confia. E que eu tô no GTA, sabe? Olha lá. Parece literalmente o aeroporto do GTA. Só esperar o carro, mano. Uma BMW... de ouro, BMW de ouro, é o destino. Eu literalmente não preciso vender a minha, porque até o Uber tá me botando uma BMW de ouro. Isso aqui aparentemente é ouro no Uber. Eu tava mó animado assim. É a minha, ourozão, mas é uma BMW zona. 330, e eu acho. Ok, A-N-I-M-A-L-J-O-N-V-L-O-G-S. Got a lot of reasons to be up in beast mode. Plus I'm too young and finessed to be stressed. Galera, eu já cheguei no hotel, troquei de roupa. Estou indo arrumar um canto pra eu comer porque eu tô morrendo de fome. Tipo, cheguei aqui pro Los Angeles, mano. Tô perto da Disney e morrendo de fome. Literalmente com muita fome mesmo. Devo comer no Bubba Gump, mas antes também eu queria alugar um carro, né, mano? Ficar andando aqui de Uber é muito perrengue. Vamos ver se eles têm uma i8 de ouro aqui? Não, acho que não, né? Nem o 328i que a gente pegou de ouro. Não sei, né? Mas tomara. É nóis, mano. Tamo junto. Vamos rezar pra que eles aceitem, né? Porque eu tenho só 19 anos. Eu acho que vai dar bom. Não sei. Alugamos um carro, olha aí. Assinou tudo. Assinei minha vida. A moça agora vai dar o carro pra nós. Obrigado, moça. Tamo junto. Olha só o SUVzão, mané. Olha só o SUVzão. Temos aqui uma Mitsubishi pra nós. Outlander. Vambora, vamos ver no que vai dar. Nossa! Bora. Então, guys, a gente já foi. Pegamos nosso carro. Agora eu tô aqui no hotel saindo pra encontrar com um amigo meu que também está nesse hotel. Olha só quem veio pro mesmo hotel que eu. Que loucura, cara. Que loucura. Calma aí. Vamos ver se a gente consegue achar aqui o quarto dele. Tô meio perdido. Tô sem ideia. Tá me seguindo? Tá moral mesmo?
Tá me seguindo? Você tá me seguindo, eu cheguei aqui primeiro, né? Tá me seguindo, não tem como. Mano. Do NR pra Los Angeles. Do NR pra cá, do Em Prova, aquela atuação impecável que a gente tá, né? O que, que você tá achando daquilo? Ah, tô gostando, superou a galera, né? Superou, a expectativa. Eu acho, a minha também. Cadê essa pulseirinha do evento? Ah, não fui ainda, tem que ir. Você vai mesmo? Vou. Vai, nada mentiroso. Vou. O Angel está atrás de uma sorveteria aqui, no meio da Disney, do meio... Não sei onde a gente está, não. Não é real, Disney, não. Sei, não. Eu não sei. A gente está num shopping qualquer daqui. Num shopping qualquer. Não tenho noção do que a gente está fazendo. Nenhuma. Ele tá mais perdido do que eu. Eu acho que é no andar de cima, vocês não acham, não? É no andar de cima? Não, tô vendo Fire Ice. É lá mesmo. É lá? Free Ice. Free Ice é aonde? Ali, ó. Tá escrito Fogo Fire Ice. Fogo e gelo. Achei. Achou? O que tá escrito ali, ó? Snow o quê? É ali mesmo. Snow o quê? Não sei. Mano, que loucura. Tem um monte de youtuber aqui pra convenção da VidCon. Um deles é o Rangel, que veio, pá, do eu nada, sumiu do Brasil. Sumiu do contou Brasil. Contou pra ninguém. Eu larguei, né, gente? Agora eu tô aqui focado na sorveteria que eu vou abrir. Oh, na moral mesmo, o mais engraçado é que eu vi os stories dele e falei, mano, você tá no mesmo hotel que não, eu? Não, foi muito bom. Ele virou e me mandou assim, mano, você tá no mesmo... A gente já sabia que um e o outro vinha, isso sim, a gente já sabia. Sim. Ele veio pra mim e falou, você tá no mesmo hotel que eu? Aí eu falei, cala a boca, mano, óbvio que não. Tanto falou, lugar pra você tá, ficar. Tá, eu falei, tá nada. Aí ele me mandou uma foto, eu falei, é o mesmo hotel. Tem sorvete de ouro, vocês estão vendo aquela propaganda ali? Sorvete de ouro. E minha bateria tá acabando, então é nóis. Isso mesmo, a bateria acabou do nada, eu tô aqui agora no meu celular gravando pra vocês, mas se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele like, se inscreva no canal. Se você não for inscrito, tem muita coisa indo por Los Angeles. E eu vou ficando por aí, valeu, falou, é, there's much more to a nice life, a lifeline. Some turn snakes for the fame, but something about the